Okay. Ted, don't yeah. Go in the kitchen. Okay. Got to clean it. Ted. What? What? You're hella stupid. What? Portuguese, okay? Alright. Alright, oi todo mundo. Todo mundo colorado. Tia, tio, pai, mãe, Gabriela. Nossa casa, meu palácio. Olha a grama. Nós cortamos a grama? Não, nós não cortamos a grama, não. Tínhamos umas crianças cortando a grama esse sábado, então nós pedimos para eles cortar a grama por 5 dólares e eles cortaram a nossa grama. Então vamos. Ó, tá bem? Tudo bem aqui? Vou te mostrar na frente da casa. Vamos, Ted. Uhum. Dá pra ver que tá frio? Show my socks. Tá frio aqui fora, então eu tenho que usar as minhas snow socks. Ó, o meu carro dentro da garagem. Just keep taping. Oh. Go. Esse lixo aqui, você sabe que nem tá aqui. Nem pensa que tá aqui. Que vai tá. O Christian tá trabalhando, então não tive chance de jogar fora. Mas aqui atrás também tá tudo limpo ainda. Nós estamos limpando essa casa pouco a pouco. Então vem, entra. A casa aqui dentro. Esse é meu amigo Bijan. Vai ser o nosso próximo roommate. Na nossa televisão. Go ahead and show them the appliances up there, Ted. Oh. Go up there, real quick. Oh, I got them. Nós temos o DVD player, nosso VCR, o stereo. Tá tudo ligado na televisão. Temos esse aqui que o Chris comprou por 6 dólares. Esse, não sei, esqueci como faz. O couch foi grátis. Essas mesas são grátis. Isso são aqui do Chris, ele trouxe aqui para nossa casa. Calma, Ted. Agora eu vou te mostrar a cozinha. A cozinha tá um pouquinho bagunçada. Ó, tá aqui o bolo esperando pra você, mãe. Quando você chegar no verão, vai estar aqui. Mas eu vou jogar fora hoje. Ó, tá vendo? Tá tudo limpo. Eu sempre lavo a louça. O Chris ainda não lava a louça, mas eu vou ensinar ele a lavar a louça. Temos comida. Olha, vem ver o nosso... Calma, Ted. Vem ver o nosso refrigerador. Tá cheio de comida. Eu tô comprando comida, estão comendo bem. Ok, vamos. Vamos. Ó, tá tudo nos. Nós estamos tudo, pondo tudo aqui dentro para deixar espaço para nós. Agora, esse é o quarto do Chris. Deixei meus posters aqui dentro para ele. Ele deixa o quarto dele, não tem muita coisa, então tá sempre limpo, mais ou menos limpo. Dá para ver que ele não faz a cama dele. Eu tô tentando fazer minha cama todo dia, mas. Ah, tem os posters dele, tem as coisinhas dele, ele deixa bem limpo. Alright, come on, Ted. Não. Aí o banheiro dele tá sempre limpo. Nossa towel do nosso Giants, meu time favorito de beisebol. Tá tudo limpo. Alright, come on, Ted, right over here. Oh, yeah. Agora é o meu quarto aqui. Alright, tô tentando fazer minha cama todo dia, não só pra câmera, mas todo dia. Tem minhas fotos, foto da avó. Foto de vocês, todo dia, sempre mostro pra todo mundo minha foto, minhas coisas estão bem arrumadas aqui, adoro esse quarto, obrigado, inclusive aí que vocês estavam aqui comigo, mas o meu poster do Michael Jordan aí tem que ter, muito bonito o poster, frente à cama, e o banheiro, banheiro bem limpo, tô tentando deixar limpo, minha camisa, meu negócio... Tá tudo limpo aqui. Calma. Agora só queria te mostrar como a nossa casa está. Agora quando você vem pra cá, você vai ver. Ó. Oh. Show here. Show this. Olha o que eu ganhei no meu term paper. Olha, ganhei um A. Muito. Obrigado. Um A. Aí. É tudo. Não tem menina aqui no quarto? Não ainda. Não tem ninguém morando aqui, mas esse vai ser o quarto do meu amigo que tá lá vendo o filme. Okay, let's go. Okay, go. Agora só queria te falar que eu tô
Então, tudo bem aqui? No sábado, dois dias depois que vocês foram embora, eu tive uma festa aqui de manhã, não uma festa, mas o Jeff e o meu amigo Alex estão aqui. Aí eu tinha umas 10 pessoas aqui, que nem a Katrina, o namorado dela, o meu amigo Bijan, que é o irmão dela, o Chris, Jeremiah, Sean, o Biggie, o José, o Jeff e o Alex, umas 10 pessoas aqui, nós compramos pizza, ficamos aqui comendo, eu tive que trabalhar, cheguei, eles ainda estão aqui, bebendo uma coisa, não sei o que eles beberam, mas aí de noite eu peguei um filme, aí todo mundo viu um filme, eu queria mostrar esse um vídeo, mas esse menino aqui que tá gravando, ele é um pouquinho, você sabe, então, ele não tava aqui pra gravar nós. Mas é só isso, queria te mostrar a minha casa, nossa casa. Só isso. Tchau. That's it. Dead.